Infarroupilha já está sendo, já tem gente que já está trabalhando com isso? Tu te referes à A coleta ou à tronco. aplicação? A coleta e a aplicação. A coleta ela é feita na Universidade de Caxias do Ah, é Sul. só lá. Isso, é Para os só lá. laboratórios, tudo. Para a região da Serra, é lá. Lá é o centro de referência para isso. Na região metropolitana, nós temos uma clínica que ela é especializada em medicina regenerativa e também já temos alguns hospitais de ponta que estão entrando também nessa parceria, que nós já estamos em negociação há bastante tempo, né? E tem a Universidade Franciscana, que é de Santa Maria, então ele atende toda aquela região. E também isso aqui no Rio Grande do Sul, né? Certo. Então esses são os centros aqui do Rio Grande do Sul. Que é o E aí início, tem vários outros, né? no Paraná nós temos o Tecpar, que é, e o Hospital Ipo, enfim, tem Tem inúmeras, bastante, né? né? Se for E citar todos. Infarroupilha, já tem gente trabalhando com isso ainda não? Olha, é que a partir do momento que a pessoa tem a sua célula criopreservada, a maneira como ela vai utilizar essa célula, existe ali uma questão de sigilo profissional, né? Então, aquele médico, aquele dentista que ele for fazer a aplicação no seu paciente, nós estamos falando de um tratamento. E se tu precisa de um tratamento, consequentemente, é porque tu tem alguma patologia, tu precisa usar em alguma coisa. Entendi. Então, isso não é algo que tu diga, ah, eu estou usando, né? Não, não vai fazer isso por conta do sigilo profissional, né? Com algumas exceções, claro. Não sei se chegaste a ver. Essa semana saiu, inclusive, uma matéria do Scooby, o Pedro Scooby, que ele De está novo. fazendo o tratamento com células-tronco, inclusive, né? Que São com Paulo, no caso, ou células-tronco. Rio? Eu Não, não estava vi no Rio, direito no caso. aonde que é, eu não tenho bem certeza, É, mas mas eu vi a foi chamada notícia de que ele nacional, está, é. exatamente, de que ele está fazendo o seu tratamento. Assim como diversos outros, de modo especial, o pessoal do esporte acaba usando muito, né? E só a título de complemento, antes eu estava mencionando a questão do uso compassivo, né? E além dessa modalidade, do uso compassivo, que é a parte, o uso emergencial, que é quando tem um risco iminente de morte, tu também pode fazer a solicitação para uso. Por exemplo, não tem mais alternativa terapêutica. Eu já fiz aquelas alternativas que já tinha. E esse paciente ele pode ter uma piora. Bom, então também é possível que se faça o uso, a solicitação dessa célula. Ou eu tenho uma alternativa terapêutica, exemplo, uma alternativa cirúrgica. Porém, aquele paciente ele não tem condições clínicas ou ele está hemodinamicamente instável para submeter a uma determinada cirurgia. Então também é uma possibilidade de uso. Então, embora restrita, né, as opções que se tem hoje de uso, elas ainda são bastante permissivas, se tu for ver, considerando que antes nós não tínhamos como fazer esse uso, né?